vamos todo mundo lá pra dentro trocar de roupa pra ficar bem bonitinho. São horas, pai. O Capitão Mor chegou. Eu sei, filho. Ele veio buscar o juramento. Aceitando o título de governador, terei que deixar tudo isso e entrar pelo sertão em busca das esmeraldas. Viemos nós, pela graça de Deus Nosso Senhor, agraciar nosso leal súdito, Dom Fernão Dias Paes, com o título de governador das Esmeraldas. Lisboa, 5 de abril de 1674. Assim, Fernão Dias Paes, quero o príncipe saber por mim. Seu capitão Mor de São Vicente, se é do vosso agrado aceitar o título e o encargo de governador das minas de prata e esmeraldas que descobrir. É do meu agrado e dever. Para servir Sua Alteza, deixarei a família, entrarei pelo sertão e só voltarei com as esmeraldas. Pode o senhor governador das esmeraldas estar certo que a generosidade do príncipe saberá recompensar o vosso sacrifício, cobrindo os gastos, concedendo títulos e favores. Senhor capitão, não são as recompensas que me levam ao sertão, mas sim o desejo e a honra de cumprir a vontade do meu príncipe. Por nosso Senhor Jesus Cristo, pelo príncipe, por minha família e por minha honra, juro que só voltarei a esta vila depois que descobrir as esmeraldas. Juro. Viva Dom Fernão Dias! Governador das Esmeraldas! Pare a música, pare o barulho. Ei, José Dias, está ouvindo o sino da casa do teu pai? Acabar de tomar juramento. Ah, puxa, temos aqui o filho do governador das Esmeraldas. O governador fez seu juramento. Jurou também por nós. Por mim. Música! Não pode ficar ao lado do Capitão Mor. Puxa! Ei, governador! Ei, pai! Vocês não me quiseram aí, né? Mas na bandeira o senhor me leva! Como das outras vezes! De novo juntos. Pai e filho! Por dentro desses matos! Sem medo de nada! De bicho, de índio, de doenças! Pedi a ele que me traga de volta. Pois eu pedi que a bandeira não saia. Mulher, eu preciso trazer as esmeraldas ou... Morrer? Não voltar do sertão? O pior do sertão é a distância da casa. A falta da esposa e dos filhos. Mas eu hei de cumprir a minha jura. Não há de faltar recursos para a bandeira. Não basta o que já vendemos? Peço-vos um favor. Isto não se vende.
É como se fosse parte da família. É de coisas assim que a gente há de sentir falta no sertão. E eu? Vou ficar sem meu marido até quem sabe quando. Já não basta o velho com a sua loucura? Aquele bastardo do José, a endiaria. Mas o meu marido não. Quero em casa, comigo. É uma doida essa minha mulher, por falar assim. Quero meu marido aqui. Não lá no mato. Essas malditas pedras. Mulher, por tudo que é sagrado, eu queria ficar. Mas eu tenho que ir, mulher. Irei. Vai com o Matias na frente ou vai depois? Vou com o Matias. A bandeira é menor e a caminhada é mais rápida. Para que o diabo saia do seu caminho, compadre. E que nunca entre no seu, meu compadre. Ele está aí? Está com a Índia lá em cima. Pois Missê me leva junto na bandeira. É Fernão quem escolhe a tropa, Indaiá. E vale Missê bem sabe que nem o Borba, nem o Zé Dias gostam de mim. Vai com Deus. Vamos. Garcia, anote mais esses cruzados, essa ninharia. É pouco, mas ajuda. Borba, venda tudo que puder. O moinho também o senhor vende? Vendo, sim. Menos as terras que estão das meninas. Ah, bela arma. Mas só uso mostra se ela é realmente muito boa. O que que você quer, Zé Dias? Ora, que meu caneiro. Pega outro ferro e venha pro limpo. Essa é boa, Zé Dias. Vamos lá. Esse aguenta. Vamos, mestre. Agora. Segura esse, mestre. Peraí, já casou, Zé Dias? Olha só que beleza de Índia. Vamos lá. É agora. O que é? Não tá sem vontade de lutar, é? Tá fraquejando, não? Isso, mestre. Olha lá. É o José, pai. Está provando armas. O José não é de brincadeira. Eu vou até lá, Borba. Peraí, mestre. Tá com medo de ser sangrado, Zé Dias? Claro, o que é isso, mestre? Olha só que maravilha! E agora, mestre? Não espanche entusiasmo, meu rapaz. Na hora de partir, estará cansado. Então terei que deixá-lo. Por nada desse mundo eu perco essa bandeira. Mesmo me arrastando, eu vou ao sertão servir ao pai. E ao príncipe? É um lobo. É mestiço mesmo. Deus vá convosco, Matias Cardoso de Almeida. Na missão de vanguarda de Dom Fernão. Na abertura de pouso e feitura de roças. Em nome de Patris et Filii et Espírito Santo. Amém. Amém. Tia! Matias Cardoso está partindo. Eu sei. Eu gostaria tanto de ir com ele. Tem tempo, filho. Você ainda é uma criança. Deus o acompanhe, primo Matias. E fique convosco, primo Fernão. E abençoe as roças que faz-me ser plantar. Quando elas estiverem em ponto de colheita, romperei por lá. Que tal se na roça tiver também esmeraldas à sua espera? Hein, primo? Vamos. Vamos! Valeu! Agradeço pelo arraial!
Pela roça! Quantas esmeraldas são minhas? São fiéis. Espero que o primo também o seja. Hoje foi Matias. Quanto tempo mais para meu marido partir também? Alguns meses. Mas não quero vê-la triste antes do tempo. Maria, estou feliz. Está chegando gente de todas as vilas. Esta vai ser a maior de todas as bandeiras para varar este sertão. Eu compreendo. Eu sou Rui Duval, senhores. Mestre barbeiro, sangrador, ajudante de ferreiro e dentista. Da quem e da Leimar. Pai, o que é governador? Governador é o homem de confiança do príncipe. Esmeraldas. Esmeralda é uma pedra preciosa, verde, muito bonita, da cor dos seus olhos. Digo, governador, só posso dar 80 cruzados. 80 cruzados apenas? É prata de lei? De fato é, mas eu não posso pagar mais. Eu corro o risco de não ter lucro na revenda. Risco? Corro eu que vendi terras e gados para ir ao sertão. Senhor, isto é que é risco. Mas há uma lagoa cheia de esmeraldas à espera do governador. É um roubo. Vale muito mais. As coisas valem o que nos querem pagar. E nós precisamos vender agora. As pratas estão vendidas por 80 cruzados. Não há escolha. A bandeira tem que estar pronta no fim do tempo frio. Então me leva na tropa. Você é uma índia muito linda. Não, não, não. Então diga que eu vou na bandeira. Você sabe que tendo voz de mecê, não vou me interessar por outra. Que a bênção do Senhor desça sobre vós, Fernão Dias Paz. E que vos acompanhe ao sertão com a vossa bandeira. Assim seja. E que a bênção do Senhor fique convosco, mulheres desta família, a fim de que tenhais força para manter a honra e a casa do governador das Esmeraldas. Yes. Amém. Assim seja. Que a bênção de Deus vos acompanhe. Homens da bandeira de Dom Fernão. E vos traga de volta. E em paz. Amém. Amém. Que bela tropa o senhor reuniu, meu governador das Esmeraldas. Aí vai o meu sangue e as minhas posses, senhor capitão. Mas pense só quanta honraria, quantos títulos preciosos, quanta fortuna as Esmeraldas não lhe trarão pela mão de nosso príncipe. O senhor é um homem feliz, meu caro governador. Tome cuidado, senhor meu marido.
Ficamos aqui à sua espera. Eu e suas filhas. Tomarei cuidados até onde permitam a minha honra e o serviço do príncipe. E tenho certeza que onde estiver, estarei pensando em vocês e nas esmeraldas vivas. Adeus, mulher. Adeus. Cuide-se. Pois quero meu marido de volta. Com a bênção de Deus e para a glória do príncipe, eu, Fernão Dias, governador das Esmeraldas, ordeno que esta bandeira marche para o sertão. Ah, sim, senhora. Aqui estamos nós três, quase viúvas, de maridos vivos. Avançar os caçadores. Tá bem. Garcia, mande dar um cavalo a meu filho José.
Só o chefe branco pode usar. Zaria, toma. A mim? É. E amigo Zaqueu. Bora, bora. Andando! Pode ser filho do chefe, mas a mãe é índia. E mameluco só presta para cumprir ordem. Estamos no primeiro dia. Teremos muito tempo para ver como ficam as coisas. Se o velho se agarrar no José, você pode dizer adeus pro seu mestiço. Não tem problema. Eu trago ele por aqui, ó. Ai. Me faz bem. Eu já me sinto próximo das esmeraldas. O chão por aí é dos mapachós. Gente brava. E atacam sempre. Matias Cardoso brigou para passar. Passou. Está com Arraial e Roça à nossa espera. E logo, logo chegaremos lá. Do Arraial, do Matias para frente, o vazio. Mas depois, estão à nossa espera a Serra de Prata e a Lagoa das Esmeraldas. Se a gente tivesse o roteiro do Azeredo, não acredito que exista. Se o Marcos preferiu ser preso do que contar onde estão a serra e a lagoa... Ele esteve lá, pai. Esteve? E ficou louco com a riqueza que viu. Dizem que Marcos fez um roteiro na hora da morte. O que não há de valer. Se existir. Bem, mas as esmeraldas existem. E eu jurei chegar até elas. Tome, senhor, para não ter febre nunca. Iberê! Não quer essa porcaria? Vamos lá, agora, quero ver você sair uma vez, pelo menos. Vamos lá, Zaqueu, vamos lá, vamos lá, vamos lá, joga, joga. Ah! Esse não tem jeito mesmo. Tapiruá, acabou a cura. Ah, Cangapena, gritando assim, vão chamar aqui o capitão de campo. Que venha, jogamos e bebemos com o filho do governador. O José viaja montado ao lado do governador e o capitão de mato não virá aqui se meter com ele, não. Raquel, a velha tem razão. Ou fique em silêncio ou vai todo mundo embora. Não joga mais? É a sua vez. Chega de dado. Tenho coisa melhor pra fazer. tá bom, então vamos jogar só nós. Como ficou meu tio? Tudo bem. Diga à sua tia que nós queremos a paga. Tá bem. Ai. Quanto tempo ainda temos para pagar tudo isso? 6 meses. E de onde tirar 2.000 cruzados em 6 meses? Teremos que vender os últimos gatos. A terra ao redor da casa. Talvez isto. O crucifixo? Jamais. Tia! Tia! Os carreteiros voltaram. Eles voltaram. Estão esperando para serem pagos. Garcia, a travessia está lenta. Faça andar mais rápido. Bonita. Fiz bem te trazendo essa bandeira, Índia. Esperava viajar na anca do cavalo dele, hein? Ah, vai andando, vai. Oh, thank you.
Adeus, Macho Valente. Leva. Vamos descer! Os flecheiros na frente! Não, Fernão. Falta um cavalo. O de José Dias. Onde terá ido? Não sabia que deixamos os animais aqui? Sabia. Aí, José Dias! Vamos embora, Figueira. Isso, pai! Tá aqui o bicho. Deus te abençoe. Me dói ficar sem ele, pai. Cuide bem do cavalo. Vamos andando. É andando que se corta esse mundaréu abaixo e acima. Ah, o que já andaram os meus pés. Andando! Tarefas, Emílio. Quantos mais para colher? Outro pouco. Será que chega? Depende. Depende da fome que eles trouxerem. Bom, comida eu vou encontrar aqui. E as esmeraldas? Pode ser. Serra de Prata e Lagoa de Esmeraldas é a sonho que já fez endoidar muito homem nesse sertão. Fui mandado erguer este arraial e plantar roça. Eis o que eu fiz. E as esmeraldas? Ficam só com eles? Depende. Depende do Fernão. Como ele me agregar à tropa. Esse frio é mau, pai. Se proteja. Coisas piores virão. Mas essa gente tem que me ver aqui para não desanimar. Estava dormindo esse infeliz. Ai, socorro! Me ajude aqui! Que foi? Que foi? Alguém tem que salvar esse índio. É a própria bandeira que está ali dependurada. Ai, socorro! Deixa, Zé. Deixa que eu vou. Me amarre firme nessa corda. Pode deixar que laço índio não se rompe nunca. Pressa, depressa com isso. O homem está em perigo. É risco grande, Borba. Vai, Borba. Segura firme aí, gente. Vamos dar corda. Vamos soltando. Vamos, gente! Segura firme! Cuidado, Borba! Presta, Borba! Agora, gente! Vamos puxar! Ai. Com calma, gente! Com calma, que o índio está ferido! Força! Força! Bravo, Borba! Garcia, põe a tropa em marcha. Temos que transpor o pico ainda hoje. Mamãe. Oh, não foi nada. Não foi nada. Volta. Volta pra lá. Nenhuma notícia da bandeira, mamãe? E nem espero notícias tão cedo. Vida de gente de bandeirante é assim mesmo. Esperar notícias. Esperar que voltem. Até mesmo esperando que não voltem. Ainda mais quando se vai para o sertão aos 66 anos. Tá doendo, mamãe. Já passou. Papai está lá fazendo o seu dever. Vamos nós aqui fazer o nosso, hã? Senhorinhas, vamos bordar bonitinho, direitinho. Porque se for necessário ajudar a bandeira...
Os mapachós. E pelo que ela diz, quiseram ser vistos. Claro. Estamos nas terras deles. Orpa, Garcia, vocês comandem os lados. As mulheres e os feridos que fiquem no centro da tropa. Não vamos deixar nenhum espaço. Rápidos! Uma das nossas já não pode nem andar. José Dias. Mande Pires e Ber cuidar da mulher. Vocês sabem como são os mapachós. Vocês, Aquil, protejam a retaguarda. Vamos, Aquil. Já é tempo da bandeira romper por aí, não é? Vai ficar muito tempo? Depende de quanto venha maltratada. Ele vai querer passar direto. Afinal, quantos anos de vida ele tem ainda para buscar as pedras? Pode ser que nem encontre a tal lagoa. Ora, Deus é quem faz o amanhã. As esmeraldas estão lá. Para quem viver e chegar primeiro. Eles estão por tudo quanto é lado. Não estão nem tentando se esconder. É, o que é bom sinal. Quer dizer que não vão atacar. Esta noite não, mas atacam sim. Mas eles esperam o quê? Ah, há 20 dias que a gente está andando dentro das terras deles. Vão atacar quando a gente chegar perto das malocas. Até lá, vão ficar enervando a gente. Fique com Deus. Amém. Diga ao pai que dorme em paz. Zaqueu. Que é, Zé? Fica no comando. Dizem que estão nos vendo. Pois que morram de inveja! Coitados, porra! Os mapachós pegaram eles. Coitados, coisa nenhuma. Estavam batendo ouro. Desobedeceram. Fica quieto. E que grupo eram? É do grupo do Figueira. Depois que atravessamos o riacho, ouvimos um grito, corremos pra cá e encontramos eles assim. Desobedeceram, ganharam o merecido. Trocaram uma lagoa cheia de esmeraldas por um punhado de areia. Segurem bem que eu vou tirar. Três homens perdidos. É muito pelo sertão que temos pela frente. Está visto. Quem se afastar da bandeira é homem morto. Ou por eles, ou por nós. Até melhora do tempo. Não. Essa chuva ainda pode demorar muito. Eu não posso esperar nem mais um dia.
posso perder alguns homens. De febre ou malfazença dos índios. Só não posso perder é tempo. Vamos. Cuidado aí. Me deixa. Entendam, Frederico, que lhe devemos pela carne que forneceu às tropas do senhor, meu marido. Obrigado, senhora. Mamãe. Oi, filhinha. Dona Maria. Dona Maria, que ninguém nos ouça. É muito que vejo a senhora fazer em apoio a Dom Fernão. É só para dar mais esmeraldas e prata ao príncipe, ao governo? Não, não diga isso. Perdoe-me. É que o povo está pensando. E a senhora bem sabe disso. Meu marido fez de livre vontade o juramento. E a jura compreendia as despesas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, Dom Frederico. Obrigada. Muito obrigada. Garcia, como estamos de provisão? Temos comida para uma semana. Então, no máximo, dentro de 8 dias, temos que estar no arraial do Matias Cardoso. Anda! Vamos! Anda! Anda! Vamos! Não, Fernão. O Guaianá manda dizer que os Mapachós nos cercaram. Então resolveram atacar. O Guaianá está certo, eu acho. Neste caso, vão atacar o José. Figueira, mande chamar a vanguarda. Todos devem marchar juntos. Não dar espaço aos Mapachós. Vamos, vamos! Andando! Andando! Chegando ao plano, mande erguer bem alta a bandeira para que todos vejam, até os Mapachós. O senhor não vem? Não. E vá fazendo essa gente caminhar. Em vez de esperar o ataque, por que não atacamos eles? Não esperam por isso. Não, os Mapachós não são de matar com gritos. Por isso mesmo, eu preparo uma surpresa para eles. Porém, muitos homens e até vosmecê estariam em perigo. O que me interessa é levar esta bandeira até a Lagoa das Esmeraldas. Entendido? Será como quero, pai. Andando! Borba! Saiba que eu não quis lhe contrariar sobre os Mapachós. Agradeço, pai. Que ordens me dá? Comande o centro. Sabe o que vai comandar? Sei. É a própria bandeira. Faltam 10 carregadores. Como é que índios podem se perder? Quando querem. Devem estar voltando para suas casas. E com isso os Mapachós já ganharam. Como está a defesa, Garcia? Segura. Temos o Zé Dias no vale, o Figueira e os flecheiros pelos lados. Então, podemos comer e dormir? Podemos. O senhor me governa e nada me faltará. Colocou-me num lugar de pasto. Por isso, ainda que eu ande no vale da morte, não temerei males. E a tua misericórdia irá após de mim. Amém. Dom Fernão, é perigoso ficar aí. Sossegue. Eles não atacam a estas horas. Mesmo por isso, deveria repousar. É assim que repouso. Olhando o caminho que vai dar na Lagoa das Esmeraldas. Sabe, capitão? Eu às vezes tenho a impressão de que se estendesse a mão, trazia um punhado delas. Deus o guarde, Dom Fernão. Amém. Zaqueu, o comando da retaguarda é seu até 1 hora antes do amanhecer. Vai pra lá, vai. Tá certo.
sempre. Eles atacam. Pai. E fogem. E por que pela retaguarda? Quero José Dias aqui. Onde você estava, desgraçado? Solta! Como explica os mapachós terem entrado pelo seu lado? Estava no comando? Posso falar a vossa mercê, Dom Fernão? Cala a boca! Deixe falar. Eu estava no comando. Mal comando, como se viu. 6 mortos e 16 feridos. E 3 feridos em estado grave. Não se salvarão, senhor. Preparem a tropa. A invasão foi feita pelo lado que tocava você defender. Isso me dói tanto quanto os companheiros perdidos. Senhor, o comando era meu. E o que fazer que não deu a arma? Eu dei o comando a Zaqueu. Eu sou o responsável. Basta! Já sei o que queria saber. Garcia, enterre os mortos e cuide dos feridos. Partiremos em 1 hora. Irresponsável. Na hora de partir, farei saber a minha decisão. Infringido o regulamento desta bandeira, ordeno que Zaqueu e seus homens voltem para São Paulo. Se apresente à Câmara e espere julgamento. Senhor, eu é que mereço ser punido e não eles. Haveria de puni-lo se tivesse certeza da sua culpa. Cumpra-se! Nós, mamelucos, somos nada. Menos que índio. Adeus, Dias. E não se esqueça que você também é mameluco. Não me esquecerei. Andando! Bem, bem. De que documento se trata? A lagoa de Vapabuçu. Vapabuçu? E a serra de Sabarabuçu. O único mapa do homem que viu aquilo. Não me quer dizer que tem aí o roteiro de Marcos de Azeredo? Não creio. Pois se Marcos resistiu até à prisão, como iria depois traçar o roteiro que veio parar em vossas mãos? Vossa Reverendíssima quer me pôr à prova, mas não há de conseguir. Tenho um mapa da Lagoa das Esmeraldas. Música.
Deus vos salve e guarde, Dom Fernão. Bem-vindo à Roça Grande. Deus vos salve e guarde, primo Matias Cardoso. Bem-vindos, Borba Gato, Garcia Paz. Bem-vindo, amigo Figueira. Viu, José Dias? Vem aí com a sua tropa. Os mapachós atacaram, mas agora está em céu arraial, Dom Fernão. Alguma ordem, senhor? Acomode sua gente. Os homens de Matias fazem guarda. Vamos. Deverá entregar o documento ao meu irmão, o governador das Esmeraldas. Entendeu? Sim, senhor. Vai. Vai. E que Deus o abençoe. Meus senhores, quanto me dão? Quanto me dão para essa espada do Gonçalves Souza, morto pelos índios mapachós? Quanto me dão? Quanto me dão? Vamos, meus senhores, façam suas ofertas. Quanto me dão? 15 arrobas de carne de porco do mato e 118 mãos de milho. Estes aqui, mais uma sangria, em 3 dias eles ficam bons. Agora aquele índio ali está com a perna quebrada. Não pode continuar. Bom para o Matias. Vai enterrar muita gente. Gostaria de ir também. Me canso, arraial. E um bom punhado de esmeralda. Preciso do primo aqui para nos garantir comida e segurança no caminho de São Paulo. Quanto às esmeraldas, é um compromisso meu, pessoal. São minhas. Tenho pressa de chegar até elas. Por que tanta pressa? Há murmúrios, falatórios. Um correio que me alcançou há dias falou de um espanhol que virá por aí. Perito em pedras e metais. Comandado do príncipe. Difícil de crer, primo Fernão. Mas ainda que seja assim, o príncipe estará em Lisboa. E as esmeraldas estão logo aí adiante. Por isso mesmo não posso esperar mais. Parto com a lua cheia. Que a bênção de Deus desça sobre vós. Na saúde e na doença, na pobreza pois e entrei, na Matias. Primeiro casal da vossa população. Na alegria e na tristeza. Em pouco tempo teremos aqui uma vila. Até que a morte. Quero que se chame Roça Grande. A partir de hoje, meus queridos filhos. E se quer assim. Sereis dois. Assim será. Eu vos declaro marido e mulher. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amém. Meu filho, para um começo de vida, tem aqui esta minha camisa. É sua. Seja feliz. E para você, uma lembrança. Vamos embora, pessoal! Para frente! Embora! Anda, vamos! Embora! Mais rápido! Depressa! Depressa! Andando! Rápido! Vamos! Minha tropa! Andando! Deixamos aqui uma vila. Quem sabe uma futura cidade.
velho enxerga as coisas boas. Diz que todas as noites sonha com as esmeraldas. É bom. A gente só sonha com comida. É assim mesmo. No começo eles parecem fogo. Depois praça. Mais ruim mesmo é quando eles vão provando que são de cinza. Esfriando. Itajubá? Itajubá! Itajubá! Zé Dias! Itajubá! Quem é? O que é? O que foi? Itajubá! Hã? Itajubá? Hã? Hã? Pai! Itajubá! Ouro! Ouro? Será possível? Muito ouro! E tu? E tu, Itajubá? Pode me ser que é perito em metais. Examine isso. Pai! Eu sei que é ouro! Examine. Não sei dizer quanto, mas posso garantir que é bom. Itajubá! Itajubá! Silêncio! Quero silêncio! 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 José Dias, cuide bem de seu pai. Eu ainda sou o cabo da tropa, a quem prometeram obedecer. Querem ficar aqui catando esse mísero ouro? Em troca da Serra de Prata! Em troca da Lagoa de Esmeraldas! Ouro! Então, um punhado de ouro de riacho vai poder fazer parar a minha gente! A tropa que o príncipe mandou para buscar as esmeraldas! Quero que fiquem sabendo! Se todos ficarem aqui por causa do ouro, da doença, ou medo dos índios bravios, eu irei sozinho à Lagoa do Vapabuçu! Entendem? Eu irei sozinho! Barba! Quero toda essa gente andando agora mesmo! Sim, senhor. Garcia, corta esse lugar do mapa. Certo, pai. José Dias, vigie os índios e os mamelucos. Eles vão na frente. Quem trocar a busca das esmeraldas pelo ouro, trai o príncipe! E traidor merece morrer! Em marcha! Cuidado! Cuidado! Pires! Pires Beiro! O que foi? Eles fugiram. Fugiram uns 10, eu acho. Índios? Sim. E não sei quantos brancos. É, de certo os 3 que acharam o ouro. Bem, capitão, eu mando alguém atrás deles. Por enquanto, dobre a guarda. E faça isso nos próximos dias. Vamos! É, acho que perdemos mais 10 homens. Tem fugido muitos. E muitos vão fugir ainda nessa marcha que vamos. Briga na tropa é mal. É mal. Não é a primeira, é? Coisa de cansaço, pai. Estão nas últimas. Sugere uma parada. Descansar seria bom. Afinal, sabe que dia é hoje? Não. É Natal. Natal. Meu Deus. Hoje é Natal. 3 anos fora de casa. Nos meus tempos de moço, na bandeira pro sul, eu não ligava pra isso. Mas hoje,
70 anos com mulher, filhos, longe de casa. E é dia de Natal. Quando começa a ter briga na bandeira, é sinal de que as coisas não vão bem. Coragem. Vamos andando. Bem, filho. Três natais mais perto de Vapabuçu. Perto das Esmeraldas. Sim, é verdade. E quanto ao descanso? Mando parar a tropa? Descanso, uma boa comida. É Natal, pai. Meia légua a mais e pode fazer alto. Meia légua nesse estado de canseira é meio dia de marcha. Pois diga aos padres que no próximo pouso reze uma missa em ação de graça. Ação de graças? Filho, pois não estamos mais perto das Esmeraldas? Nem sinal de lagoa, nem de rio, nem de montanha de prata. Nada. Algum monte sendo de prata há de brilhar ao sol. Nada. E a lagoa? Onde estará essa lagoa de Esmeraldas? Não vou perder mais tempo com esse maldito traçado. Borba! Mande José Dias com a tropa dele para o sumidouro. Vamos invernar lá. Foi aquele maldito que Dom Fernão nos deixou. Por acaso estava fazendo graça com a mulher dele? É a única branca no campo. Estamos aqui anos e anos, capitão. Todos querem essa mulher. Mas é claro que o marido só pode defender o que é dele. E eu? Plantando mandioca e milho pro Fernão, eu saberia chegar às Esmeraldas. E não ficar aqui aguentando brigas bestas como essa. Justiça. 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 Justiça! Eu deveria enforcar a quem atenta contra a mulher casada! Quer justiça?